noite. E aí, qual é o espírito aí da equipe para esse jogo decisivo do sábado agora contra a Uber? Nós estamos num espírito de decisão, né? Bastante concentrado, sabemos da vantagem que a gente tem, mas isso não vai ser motivo para a gente diminuir o nosso ritmo. Eu acho que a gente tem que encarar com a mesma seriedade, do mesmo jeito. O time com algumas mudanças em relação à equipe que tinha atuado na primeira partida, né? O que muda aí pra ti lá no ataque, a entrada do Wellington Monteiro? O Wellington já é um companheiro que a gente já jogou várias vezes junto, a gente ali da frente já sabe as características dele, um jogador que tem um bom passe. Então a gente vai tratar ali de aproveitar o potencial dele nessas bolas para fazer os gols. O Nilmar também tem uma possibilidade de voltar ao time aí, né? Que acréscimo ele traz para a equipe? O Nil é um jogador que tem um potencial muito grande, muita velocidade. Então a gente fica aí na expectativa da entrada dele e dá mais velocidade ao time. Ontem foi definido, né, Yagli, o adversário na próxima fase da Copa do Brasil. O que tu sabe do Paraná e o que se pode projetar para esse confronto? A gente, eu particularmente, sempre que enfrentei o Paraná lá, foi uma dificuldade muito grande. A gente sabe do potencial do Paraná dentro de casa, a gente sabe, a gente fica torcendo aí para ver o sorteio, se é a primeira lá, a primeira aqui, é importante que seja lá, né? Então a gente vai estudar com certeza na semana da Copa, a gente vai estudar, vai saber os pontos positivos dele, os pontos menos forte, isso já é uma rotina do nosso time, né? Estudar com vídeos o adversário.